acabei de chegar ao Coke Studio, vou encontrar-me com um dos grandes artistas e tenho que dar o meu melhor. Knock, knock. Hey. Hey. O produtor passa a ser o jovem DLC de casa. É tão bom ver um outro zimbabuano a fazer o seu trabalho no Coke Studio. Estou a trabalhar com a Lorena de Moçambique e a Bucha da Etiópia. Como vai? É uma honra e uma experiência muito boa poder trabalhar com eles. Estou muito ansiosa para ver o que vamos fazer. Sou Tani, como é que estás? Eu estou bem, obrigada. E tu? Oh, também estou bem, obrigada. Acho que vai ser muito bom trabalhar com uma jovem que está a começar, pois eu também tive a oportunidade. Olá, Temi. Diz-nos mais sobre as suas músicas. A música se chama Tekeré e significa aplaudir, significa apreciar o que as outras pessoas estão a fazer. Não tanto para criticar, porque isso já temos o suficiente no mundo. A sociedade tornou-se num lugar tão frio e por isso há o suficiente para isso. Precisamos de mais amor. E eu sim posso tocar a música. Então esta é a minha maneira de desabafar. A música da Time tem uma mensagem muito forte, porque ela fala especificamente de tu seres tu. Podem ver a partir da expressão facial deles, a partir dos seus gestos corporais, que eles estão realmente a vibrar com a música. Isso deixa muito animada. Acho que a música é muito boa, tem um estilo muito dançável, tipo clap. Então, se adicionarmos o reggae à música, será mais quente e elevará mais a música. Por isso é que eu quero adicionar o reggae. O que ele está a pensar é exatamente como vem em mente agora. O que é que acham disso? Hoje eu vim com a mente aberta para ter novas ideias. Eu realmente queria que eles fizessem esse remix. Muito bem, então vamos começar a gravar. A empolgação dela no seu rosto me fez ficar feliz, então estou feliz assim. Então, só uma maneira de descrever o verso do Abus. Bem, incrível, incrível, incrível. It's nice. Foi mesmo muito fixe. É totalmente uma vibe e acrescenta aquela variedade naquilo que temos vindo a fazer. O meu verso é sobre aquilo que a Tami diz na mensagem, né? É porque a mensagem dela me tocou muito. Então, a Lorena está a ensinar um bocadinho de português. Disse co-on-con, confiar, para que eu possa harmonizar em algumas das partes dela. A língua não é o problema, é a forma que eu vou cantar. Uau, nice. Mas eu vou fazer e vou fazer da melhor maneira. Acho que temos algo aqui, vamos ouvir a música completa. A música tomou uma direção totalmente do que era no início. E eu realmente acho que as pessoas vão gostar dessa versão. Eu, pelo menos, gostei. Isso foi muito bom ver no aspecto dela o sorriso, de que também fizemos uma coisa muito boa na música dela. Acho que é uma vibe. Estou ansiosa, um bocadinho nervosa. Ter que colaborar com dois artistas diferentes, de dois países diferentes, é realmente uma grande oportunidade para mim, para crescer na minha base de fãs nos países em que eles vêm. Muito obrigado mesmo. Ei. O que estamos prestes a fazer vai ser algo explosivo e por isso estou feliz.